comunidade judaica do Rio de Janeiro pode contar com um plano de saúde do Hospital Silvestre. O presidente da sinagoga Templo União Israel, Ruben Albagli, fez uma parceria com o Hospital Silvestre e a comunidade terá desconto nos planos de saúde. Até agora, aproximadamente 100 pessoas da comunidade utilizam o plano. Esse hospital tem a característica de atender pessoas da terceira idade com plano especial e valores especiais através desse convênio. As pessoas que estão interessadas ou estão com algum problema de custeio do plano, por ser caro, porque a gente sabe que os planos das grandes operadoras hoje têm um reajuste muito alto. Tá? Então, o que acontece? Muitas pessoas migram dos planos dessas grandes operadoras para o Hospital Silvestre, onde eles têm um hospital que fica em Santa Teresa e uma base de atendimento com consultórios em Botafogo, onde eles fazem todo o trabalho de triagem e, posteriormente, as pessoas marcam consultas, são atendidos nas datas e horas conforme as consultas. O casal Leon e Lilian Sayas são beneficiários há cerca de um ano e estão satisfeitos com os serviços. Nos planos anteriores, quando tínhamos algum problema, procurávamos um médico que estava relacionado no plano e, em seguida, ele mandava fazer um exame ou uma consulta. Neste plano, eles anteciparam desde o primeiro dia que nós fomos mandar uma pessoa na nossa residência, medir a nossa pressão, anotar o peso, e nós já achamos já ótimo, porque nós nem procuramos nada, eles já não procuraram. Em todas as vezes que eu precisei dele, fui super bem atendida. Faço questão de ressaltar aqui, além da competência médica, a atenção com que as pessoas nos recebem, a gentileza com que falam com a gente, desde o rapaz que abre a porta com um sorriso, e até as atendentes, os médicos têm paciência de ouvir o que a gente tem a falar. Quando eles detectam algum outro probleminha, indicam um outro médico. Então, realmente, nós estamos muito, muito satisfeitos com esse plano. O convênio surgiu para auxiliar as pessoas da comunidade judaica com um plano de saúde mais acessível e que oferece diversos benefícios. São 13 coberturas, tá, no total. Vai exames, consultas, exames de laboratório, exames de imagem. Você tem tudo aquilo que você necessita hoje que diz referência à saúde. Quem se interessar ou desejar obter informações sobre o convênio, basta ligar para o telefone 2524-4444.